Eu vou te pegar, dona Canetinha. Não vai não, Ório. Ai, ai. Ah, eu vou te pegar, eu vou te pegar. Ah, peguei. Ai, que legal. Tá. Agora é você. Ah, você vai me pegar. Ai, você me pegou. Filha, Ório, entra pra dentro agora. Você nem tirou a roupa de uniforme. Tá se sujando toda na lama. Toda suja de lama. É porque não sento na grama. Eu tô indo, mãe. Eu tô indo, mãe. Dona Canetinha, entra por dentro. Você tá se sujando toda de barro. Você vai ficar de castigo. Ai, mãe, tô indo. Ai, ai, eu preciso tomar um banho. Eu tô toda cheia de barro, porque eu tava brincando na lama. Ai, eu vou lá tomar banho, já volto. Vou lavar. Ai, ai, ai. Tô enrolado na minha toalha. Agora eu vou trocar de roupa, né? Ai. Vou trocar de roupa aqui. Vou escolher uma roupa bem legal. Qual roupa que eu vou usar agora? Eu vou usar uma bem legal. Vou pegar esta. E vou vestir com este short. Não essa calça, não. Tá fazendo muito calor. Vou vestir este. Ai. Ai, ai, ai. Vestiu. Ah, ficou bem legal em mim. Gostei desse short. Agora eu preciso ir lá comer. Filha, vem comer! Mãe. Eu vou... Mas eu não quero. Eu vou comer minhas besteiras. Eu vou comer esse salgadinho. Eu amei esse salgadinho. E comi o saco inteiro. Já tá cheio. Oh, mãe, eu já comi. Eu não preciso. Ainda vou beber uma água. Ah, não. Não tô muito com sede. Ah, então vai escovar os dentes e vai dormir. Ah, eu não tô com vontade de escovar os dentes. Eu vou dormir.
Ai. No outro dia, Ario, acorda agora! Você precisa levantar para ir para a escola. Ai, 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 que saco! Eu nem quero comer, porque eu tenho que comer, escovar dente para a escola. Que chato! Ai, ai, ai. Ai, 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 tá caindo aqui. Bora, tô. Eu só vou trocar de roupa. Coloca aqui. Coloca aqui no meu guarda-roupinha. Ai. Esse short eu acho que tava muito pequeno. Ah, não. Tá não. Agora é só pegar o uniforme de novo. Pegando o uniforme e vestindo. Pronto. Agora é só comer. Comi. Tô indo pra escola. Eu quero acordar logo de amanhã. Tô esperando aqui no ponto, né? Se eu não demorado. Oi, amigório! Oi, dona Canetinha. Sua mãe te xingou ontem? Não. Não. A minha xingou. A minha xingou ontem só quando ela me mandou ir pra dentro. A minha também. Eu achei que me xingou na hora que entramos pra dentro. Não, é só quando que ela mandou nós entrar, que minha mãe xingou. Eu ouvi. Ah, eu já esqueci disso. Eu sou muito esquecida. Eu vi mesmo. Ai. É muito legal ser sua amiga. Vamos ser amiga de confiança? Vamos. Não? Nós vai ser amiga favoritas. Sim, vamos. Ó, oh, nosso ônibus chegou. Vamos. Dona Canetinha é de outra sala. Mas que saco. Mas